Durante o encontro, a especialista em saúde mental na adolescência e na juventude, a psicóloga Tânia Duplá, abordou de maneira descontraída temas como métodos contraceptivos, sexo na adolescência, prevenção de doenças e outros tabus relacionados à sexualidade na adolescência. O importante é a troca, inclusive, de informações e estimular o protagonismo juvenil para que o adolescente tome consciência do seu papel social, das suas vulnerabilidades, das suas potencialidades e se enriqueça com essa troca, porque dentro do programa, dentro da oficina, existe uma troca de informações, a palavra circula. Fazemos no formato de roda de conversa, onde a informação ela é discutida, ela é ampliada e dentro de um esquema lúdico e bastante, digamos assim, satisfatório.